em campo no Morumbi, na verdade, pensando no Granal. E é claro, perdeu o jogo. Antes do Paulinho e do pessoal da edição colocar as imagens do jogo, eu gostaria de aqui manifestar o meu repúdio. Esperei o momento, o debate era do Grêmio até agora. Manifestar o repúdio com o que vem acontecendo na imprensa do Rio Grande do Sul e, infelizmente, da casa onde eu trabalho também, né? Ontem nós tivemos termos, analisando as decisões que o Inter tomou nos últimos jogos, termos no seguinte sentido: isso é do tamanho do Inter, que coisa pequena, e coisas nesse sentido. Então eu queria dizer para você o seguinte: onde estavam essas pessoas? Para não dizer que eu estou falando, dando indireto, eu estou falando aqui para o César Cidade Dias e para o João Batista Filho. Exatamente. Né? Para não dizer que eu não estou dizendo direto. Para os dois e para outros da imprensa como um todo que estão simplesmente indignados com o fato de que o Internacional está se preparando para o Granal. Pois eu vou dizer uma coisa para vocês: não há nada de ilegal nisso e não há nada de imoral nisso. É uma decisão do clube, que eu, inclusive, me incomodo. Eu, inclusive, me incomodo. Eu não estava a favor disso. Eu acho que o Inter tinha que ter jogado, mas de qualquer maneira, na metade do caminho eu percebi o seguinte: a torcida do Inter quer isso. A torcida do Inter, se o presidente do clube autorizasse o Yuri Alberto entrar em campo ontem, a torcida do Inter ficaria indignada, porque a torcida quer que se prepare para enterrar o Grêmio para a segunda divisão. Pois eu vou dizer, um presidente do clube que eu cobrei, que tirou o Abel e botou o Miguel Ángel, não atendendo o anseio da torcida, eu não vou ser incoerente agora de criticá-lo por ter tomado a decisão de nos últimos jogos ter se preparado para o Grenal. Eu gostaria de saber do João Batista Filho e do César Cidade Dias se o ano passado, quando o Grêmio entregou para o Flamengo e o Renato foi dar risadinha com os jogadores do Flamengo, se eles acharam que era pequeno. Queria saber se em 2009, quando o Grêmio entregou um campeonato botando um time júnior em campo porque o Inter ia ganhar, em 96, quando o Grêmio perdeu um jogo do Olímpico para eliminar o Inter e botou no telão, eles estão fora. Em 78, quando o Grêmio entregou um jogo para o Juventude para não pegar o Inter na fase seguinte, se aquilo era pequeno. O que o Inter fez é uma decisão do clube, que não tem absolutamente nada de ilegal e de imoral. Imoral é isso que o Grêmio fez através da sua história. Tu achou certo? Quer falar, Pedro? Ah, é que ele fez uma comparação, jogou o Grêmio e as atitudes do Grêmio em cima disso. Primeiro, eu quero te dizer, é uma atitude muito pequena, é a minha opinião. Eu acho que eu posso cometi um erro ontem. Não é a atitude do Inter, eu não vou colocar a instituição internacional nisso. É a atitude desses dirigentes do Inter que fizeram isso. E vou dizer mais para o torcedor do Grêmio: se o Grêmio tiver que escapar agora, que ganhe os seus jogos, porque o Inter vai perder para o Juventude, o Inter vai perder para o Atlético Paranaense, o Inter vai perder para o Bahia, o Inter vai perder para todo mundo. O Bahia o Inter não tem, eu acho. Bahia tem, não tu tem. Tu tá ensinando que o Inter entregou ontem? Ah, eu tenho certeza que entregou. Entregou por quê? Porque tirou todo mundo do jogo. Por causa o Inter do Grenal. O Inter tinha... Por não tem Bahia. Sabia. César, o Inter, eu estou certo. O Inter não tem Bahia. Não tem Bahia. Paulo Pires, né, é o meu advogado. César, o Internacional jogou com um time misto ontem, inventou uma lesão do Yuri Alberto, inventou uma lesão do Grenal. Eu quero saber, na história do Internacional, na história, quantas vezes tinha quatro jogadores de linha no banco? Quantas vezes? Faz cinco jogos aconteceu isso. Quatro jogadores de linha? Tinha, aconteceu isso há pouco tempo. O Inter tinha 10 de sorte ontem. E aí eu tô falando do torcedor do Grêmio. A atitude é pequena, sim. O Inter desmanchou. Nós conseguimos ontem constatar o seguinte: São Paulo não é adversário do Grêmio, César. É adversário, São Paulo sim. Não é adversário mas do não Grêmio. Não interessa. É porque tu nunca vai admitir que o Inter fez o que fez ontem. Porque na tua ideia, tudo que é vermelho é perfeito. Não é. E não é. E eu quero dizer mais, tá? Eu não vou baixar aqui em cima e acho que tu tem todo o direito de me criticar em cima das minhas opiniões. Tá tudo certo. Mas, o que o Inter fez ontem, corpo mole. O Inter podia ter tomado uma goleada histórica ontem. Podia ter tomado uma goleada que não jogou nada. E tem mais. Isso, não jogou. Curiosamente, ontem não jogou. O time desentrosado. O grande time do São Paulo, o grande time do São Paulo, que tinha 34 pontos ontem. E vou mais longe. Vai perder pro Juventude, vai perder pro Atlético Paranaense. Pro Santos. Porque descobrimos o seguinte ontem. Existe um campeonato que, infelizmente, que o Grêmio está jogando, que é para não cair. Existe um campeonato que é para buscar vaga, para tentar ser campeão, que está o Flamengo, que está o Palmeiras, que está o próprio Atlético Mineiro. E existe o campeonato para jogar contra o Grêmio, então, que é o campeonato do time de vermelho. Então eu vou dizer uma coisa para vocês. Não, eu não vou entregar para o Juventude, porque o Juventude não é adversário do Grêmio. Eu não vou entregar para o Santos, porque o Santos não é adversário do Grêmio, como não entreguei ontem, porque o São Paulo não é. Para o Atlético Paranaense, se precisar, meu querido, eu vou te dizer uma coisa. Vou entregar sim. Tá. Sabe por quê? Sabe por quê? Porque o mundo dá voltas. Tá, porque quando o Internacional estava na Série B em 2019,
2017 e vocês ganharam a Libertadores e cantaram um minuto de silêncio pro Inter, procura uma imagem do Índio, do Bolívar, do Guinha Azul comemorando um título do Inter, lembrando do Grêmio. Procure uma, me dá uma. Eu corto uma perna fora. Se tiver uma imagem do Índio, do Bolívar comemorando um título provocando o Grêmio. O mundo gira, capota. E agora é a vez de vocês. Entrego sim. Se for pro Grêmio cair, entrego. Então só te peço para nunca mais falar sobre entregar aqui. Bom, nunca quero, mais falar sobre eu isso. Eu quero colocar aqui. Tu quer falar, JB? Eu quero, né? Fui citado pelo Baldasso. Então vai. A primeira, Baldasso, assim, ó, a tua opinião, eu faço isso aqui com ela. Ó. Eu pego a tua opinião porque ela serve só pra isso, pra lixo. Não serve pra absolutamente mais nada. Até porque não vale. O que vale é a opinião do Inter. O que vale foi a atitude que, na minha visão, é desse tamanhozinho. O presidente Alessandro Barcelos ontem se mostrou desse tamanho. A atitude dele. É óbvio que o Tyson não tem problema que ele podia jogar. É óbvio que o Yuri Alberto não sentiu que é Miguel. Ninguém é bobo, ninguém é idiota. Eu me sinto um babaca aqui acreditando e defendendo ele no meio da durante a semana. Não, eu disse nesse programa, Yuri Alberto vai ter um desconforto muscular no aquecimento. Nisso eu me penitencio, porque eu achei que o Inter era um clube que tomava atitudes profissionais e não tomou. O presidente ontem foi amador. O presidente ontem teve uma atitude amadora. Deixa eu te dizer o seguinte, o presidente do clube tem o direito de colocar ou não colocar qualquer jogador em campo. Só que aí eu te pergunto, só me diz uma coisa. Tu acha que o Grêmio fez certo quando entregou lá atrás, na tua visão? Tu acha que o Grêmio fez certo? Não acho. Tu não acha? Então por que tu tá reclamando agora? Porque o mundo capota. Não, então porque o mundo gira. Porque o mundo gira. Ou tu reclama lá, ou tu reclama aqui e aceita e não fala nada. Tem que fazer porque o Grêmio fez. Se tu criticou o Grêmio não por fazer lá, não pena. Comemora eu que lembro. Tá fazendo aqui. Eu lembro. Daquela palhaçada. Vamos do debate Grenal aqui. Daquela palhaçada que fizeram lá. Daquela palhaçada de comemorar título Inter na Série B, provocando o Inter. Aguentem. Eu lembro do Renato ano passado dando risadinha com os jogadores do Flamengo. Exato. Depois de entregar o jogo. Agora aguentem. Prometo. Aguentem. Vou me acalmar. Só mais uma, tá? Pode assim, ó. Nessa que aconteceu ali, do Renato dando risadinha, que eu, pelo menos, fui um dos que achei que era um absurdo, embora o Grêmio era, ano passado... Mas era pequeno ou não? Era pequeno? Claro que o Inter pequeno. É pequeno. Era minúsculo. O Inter é pequeno. Era minúsculo. Demonstrou o tamanho do Renato. O Renato naquele episódio foi desse tamanhozinho, do mesmo tamanho do presidente Alessandro Barcelos, que se bobear, o presidente Barcelos tá tão pequenininho que ele, se tu botar num papelzinho assim, ele passa debaixo da porta. Isso é tua opinião, tá? Ele atendeu os anseios da torcida. Sou eu que a torcida falando. Pediu pra ele fazer isso. Só que, Baldassi, eu só vou te falar uma coisa, tá? Tentar minimamente ser racional. Tinha campanha pro Yuri não jogar. Minimamente ser racional aqui, Beneghetti. A bola, já diria Muricy, pune. Tá punindo o Grêmio! A bola não tá punindo o Grêmio agora. Pelo amor de Deus, você não deveria ter vergonha de fazer isso. A bola puniu o Grêmio quando ele foi pra pré-Libertadores e caiu. E ali acidentou todo um ano do Grêmio. E ali puniu. Só que não esqueça, pode acontecer. O Inter tá fazendo a mesma atitude do Grêmio. Pode ir lá na frente e também cair. Pode ir para uma pré-Libertadores e cair. E aí não deu nada certo a tua estratégia. Fala, Ribeiro Neto. Eu acho assim, eu acho que todos estão certos e de alguma maneira. Eu acho que realmente, aí é um conceito, tá? Assim como foi o Grêmio, agora é o Inter, foram pequenos. Mas eles foram verdadeiros. Porque, como eu já disse para vocês, o Grenal aqui está acima de qualquer coisa. A rivalidade está acima de qualquer coisa. Então, não adianta nós termos esse conceito bonito do mundo perfeito, né, que quer o JB, se a realidade é outra. A realidade é essa. Nós, o Grêmio e o Inter vivem em função de cada um. Então, o que fez o Inter ontem atendeu os anseios da torcida. Perfeito. Mas o que o Grêmio fez outrora... também foi atender. Tá, eu só queria dizer que o Inter fez atender. Ontem, eu estou falando de poupar jogadores para o Grenal. Eu não entro nessa do César. Tá? Assim, o Inter não entregou nada ontem. Não, estamos falando de atender anseios da torcida. É isso que tu está te prendendo. Então é assim. Então não há nenhuma novidade. É tudo previsível. E sim, a bola pune. E pode punir todos. A bola puniu o Grêmio, está punindo o Grêmio, como pode punir o Inter. Né? Porque o Inter está colocando para si uma responsabilidade imensa no Grenal. Né? E que se não der certo, Beneghetti, todos esses que estão apoiando, inclusive o Baldasso, vão de cair de pau no presidente do Inter.